força mais na veícula. Vira pra frente, senhora. Abre as pernas. Pedir para a senhora abrir as pernas. Vira de frente pra mim. Põe a mão nas costas e aguarde aqui do lado. Vai ser feita uma revista no seu veículo. O senhor pode acompanhar de longe. Tá, mas não é meu veículo, não. O senhor acompanha lá de longe, tá? Só vai ser feita a revista. Tem documento aí? Tem. Não, não tá com você aí? Você sabe de cor? Dois. Ô, que porra é essa? Que isso? Que foi? Cidadão, o senhor aguarda lá fora. Agora lá. Você quer que eu ligue por lá? Bora, cidadão, é lá. Não, estou perguntando pra ele. Bora, cidadão. O senhor aguarda lá fora. É lá, fora. Que foi? Não sei, caralho. Oi. Bolo. Mas eu sou o negócio do carro, não é meu, caralho. Melhor só abrir logo, cidadão. Casa caiu. Não é meu, pode pegar o documento do carro. Casa é meu, caiu, não. Cidadão. Não. Pode? Tá acompanhando? Não. Só conversar? Vai pegar alguma coisa? Não falo nada, Luan, fica quieto. Só passa. O senhor tá preso. Nossa, o carro não é meu carro. O senhor explica na delegacia. Mas preso por quê? Não tem nada a ver com isso. Como não? Pensasse nos seus olhos, chega com essas coisas. Como? Não, não, velho. Deu, ó, Tchoy. Cara, mas eu vou. Ô, Tchoy, ô, Luan. Vai preso por quê, mano? Carol. Vai preso por quê? Não, mas pode falar, que é advogado. Mas por que tá preso? Por que tá preso? Mas por que tá preso? Tem um senhor, tá desconfiando. Ô, Luan, vai trazendo por quê? Vai, pegou o carro do menino. Pegou o quê, velho? Não sei. Não sei. Luan, o carro tava com quem, Luan? Dá tempo de fugir ou não? Não, vai. Ajoelha, pai!
tava. Olha pra trás, Carol! Não! Não era pra ser chato. Ô! Esse treino é combinado, velho. É um bola, não. Vamos lá, vai. Vai pra jogar o buquê.